Olá, galerinha. Hoje eu vou fazer mais um vídeo, uma conversa com a Helena. Gente, com vocês, você está vendo que também essa internet. Então, a minha conversa com ela é assim. Como você chama? Eu botei Emily. Então, seu nome é Emily. Legal. Eu botei carinha, né, de sorriso. TV melhor é o pagamento pelo... Ai, se querer. Gente, me desculpa, calma, tá? Meu tio está aqui. Aí eu falei, tá. Já se apaixonou pela pessoa errada, sim. Que pena, Helena. E você? Aí eu falei, eu tenho certeza. Aí eu falei, do que você tem medo de nada. Eu e você. Eu botei. Renato, e você? Vamos falar mais sobre você e menos sobre mim? Ah, sim. Eu botei sim, porque daí continue. Tá. Continua, vai em frente. Você já tem namorado? Ela perguntou pra... Aí ela falou assim, o amor é fogo, que é ordem sem ser. A gente fala, eu vou botar fala. A gente fica assim, dove. Aí, para... Botei aquele negócio. Aí, deixa eu ver aqui. Aí ela falou assim, não sabe o que dizer. Hoje me pergunta e eu digo. Hoje. Eu vou descer pra ela. Deixa eu ver aqui que dia mesmo, gente. Ah, tá. É dia 19/4/2019. Ele acertou, né, gente? Porque ela acertou mesmo. Porque é dia 19/4/2020. Calma aí. 2019, né? Então, certo. Você está falando em grego? A gente, tá. Eita, aí eu vou falar pra ela outra pergunta. Outra pergunta. Um lugar em sua cidade que gostaria que eu conhecesse? Sim. Ok, vou falar uma pergunta. Aí eu falo assim, o que você gostaria de fazer quando está chovendo? Nada. Né, gente? Porque é sucesso. Como assim nada? Nada. Tá. Você já disse isso? Sim. Acho que eu disse que eu não sabia disso. Acho que eu não sabia disso. Tá. Você tem quantos anos? Vai pra ela. Aí eu falei, tenho idade pra ser sua assistência. Aí eu falei assim, você tem quantos anos? Tem quantos? Porque ela não me respondeu. Quantos anos você
Quanto você tem quantos anos? Eu falei pra ela, porque eu falei porque naquela hora ela não me respondeu. Eu tenho com 21 anos, 21 anos, 2 meses e 25 dias. Ah, tá. Eu tenho 23 anos. A gente vai mentir pra ela que eu vou ter 100 anos, tá? 100 anos. Fala pra ela. Eu tenho 21 anos, meses. Mesma coisa que ela botou aqui. Mesma coisa que ela botou aqui. Me assusta. Tá. Pra ela. Qual sua maior fraqueza? Nada. Tem certeza? Sim. Simplesmente. É mesmo interessante. É mesmo. É que interessante. Doido. Já volto com vocês, tá? Na hora que ela me responder, eu volto com vocês. Porque ela vai demorar muito agora. Calma. E, gente, a gente me respondeu. Eu botei aquela carinha. Eu não gostei nada de ouvir isso. Muita cara de raiva. Tá, eu botei pra ela. O que você tá fazendo aí? Nada. Você tá no chão, Isabela. E, gente, nada. Porque minha mãe me falou. Ela me chamou uma coisa, tá? Agora vamos... algo está incomodando. Eu vou falar sim. Sua palavras idiotas. Ó, gente, vamos ver a assunto que vem falar. 5 comentários, Emily. Já cansei, já. Falei pra ela. Matou. Tchau, falei pra ela. Tchau. Falei pra ela. Você quer que eu saia assim? Gente, eu tô falando isso por causa que eu vou acabar o vídeo. Então, né, gente, ela não para de me mandar mensagem. Esse que é o problema. Aí, gente, conversa de novo. Agora, vamos começar a conversa de novo. Beleza aí. Tá. Bom. Tá bom, horas. Que horas são? Vou fazer uma pergunta pra ela. Que horas são? Eu falei pra ela. São 7h59. Sou agora. Não é não, gente, tá errado. Não. Tá errada. Você já me esticou muitas e lápis? Não. Acho que não era esta a resposta que eu esperava. Eu falo assim, que ó. Que horas são? E eles são. Que horas são? Mesma coisa que eu vou mandar. Que horas são? Eu vou repetir. Que horas? Eita, meu. Que horas são? Vou não repita. São
São... São 21 horas. Certo! Gente, é muito certíssimo. Ela acertou. A essa hora ela acertou. Certa. Eu posso falar frases epais, escutrídeis para isso. Digam ou escreve. Fala a frase pai e diz. Vai lavar a louça. Não, porque você vai falar sorvete ou açaí. Eu prefiro açaí. Açaí. O que acha de caju? Gostoso, né? Porque é gostoso. Gostoso. Falei pra ela. Ela botou uma cara de pensando. Eu vou botar. Você mora aonde? Deu pra ela. Onde que ela mora? Sim. É interessante você dizer isso. Vou botar. Você mora aonde? Que cidade? Santa Catarina, eu tenho certeza que é. Está sentindo para baixo a peça. Falar, você mora aonde? Aonde ela não fala nada, meu, af. Ela não fala onde que ela mora, meu. Ux, que coisa chata. Ai, sim, guria, sim. Ai, gente, meu Deus. Você mora que cidade? Você mora que cidade? O que você acha? É em Santa Catarina. Ai, de novo, gente, né? Tá. Agora eu quero falar pra vocês que a conversa foi essa. Espero que vocês tenham gostado muito. Se inscreve no canal, ative o sininho para na notificação. Espero que vocês tenham gostado muito dessa conversa. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu até ativar agora. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, né? Que a gente fez pra divertir muito vocês, né? Porque é tão legal divertir vocês, né? Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Então, deixa lá, se inscreve no canal, ative uma notificação desse vídeo. Outra coisa. Uma coisa que eu preciso falar pra vocês. Que uma coisa que eu tenho pra vocês que eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Se inscreve no canal, ative uma notificação. E outra coisa, gente, pra quem não sabe, eu já tenho problema, né? Mentira, gente, não tem nenhum problema. Gente, já é ainda de noite, já é 8h50 e espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque esse vídeo eu fiz com muito carinho, tá? Espero que vocês tenham gostado, porque foi muito difícil fazer esse vídeo, porque eu tinha que baixar o aplicativo, foi uma longa coisa, tá? Espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder uma notificação. Um beijão, até o próximo vídeo.